Olá, eu sou Paulo Leonel Franco, está começando mais um Cabeça para Cima aqui pela Rede Boas Novas de Televisão. Vai ser um prazer ficar com você hoje apresentando esse programa, compartilhando com você as informações que nós vamos levar até sua casa através do Cabeça para Cima. Você sabe que você pode assistir a gente aí na tua casa, pela televisão ou no seu telefone. Pode ser que você esteja me vendo pelo telefone, pelo tablet. Em qualquer lugar, a Boas Novas chega através do www.boasnovas.tv. É só entrar no site, clicar Assista ao Vivo e a nossa programação aparece lá on time, 24 horas, o tempo inteiro perto de você. Você sabe que também no Cabeça para Cima a gente fala aquilo que você quer ouvir, aquilo que você quer discutir na sua casa, aquilo que você quer conversar com seus amigos. E a gente recebe suas sugestões através do cabeçapracima@boasnovas.tv. É sempre bom saber o que você pensa, é sempre bom saber o que você quer que a gente leve até a sua casa. Prazer estar com você nesse Cabeça. Vamos ao papo de hoje. Eu estou aqui de pé, sustentado pelo meu esqueleto. Você não vê, eu também não. E às vezes a gente nem sente que está sustentado por um esqueleto composto de ossos. A gente só vai perceber isso quando esse esqueleto começa a dar problema, quando esses ossos começam a apresentar um problema na sua sustentação, na sua formação. E aí, quando aparece um problema, pode ser que seja tarde e você vai ter que resolver tardiamente um assunto importante para a sua saúde. É sobre isso que o Cabeça para Cima de hoje vai conversar com você. Nós vamos falar sobre osteoporose. Sabe o que é? Já ouviu falar? Não? Já? Muito mais daqui a pouquinho no Cabeça para Cima sobre essa doença que afeta muitas pessoas. A gente vai ao informativo e volta já. Mais de 200 milhões de pessoas em todo o mundo sofrem de osteoporose. No Brasil, estima-se que cerca de 10 milhões, um em cada 17 brasileiros, também sofram com o mal, segundo dados da Fundação Internacional de Osteoporose. A falta de informação colabora para hábitos preventivos, como a manutenção de uma dieta equilibrada e rica em cálcio, prática de exercícios físicos e a visita regular ao médico. Na maioria dos casos, quando alguém sofre uma fratura por fragilidade, não basta apenas tratar a fratura em si, mas sim avaliar a necessidade de iniciar a tempo um tratamento adequado para evitar novas fraturas. De acordo com médicos, é fundamental discutir o tema sobre as formas de prevenção e também apresentar as novidades para os tratamentos existentes para osteoporose grave. Fazer exercícios aeróbicos regularmente, como caminhadas, esteira ou natação, de 25 a 40 minutos, ajuda a melhorar o metabolismo do osso e retarda a perda óssea e, é claro, uma alimentação adequada. Então, para conversar comigo hoje sobre esse assunto importantíssimo, eu recebo Carlos Durval Morelli. Ele é médico ortopedista. Carlos, bem-vindo ao Cabeça para Cima. Muito obrigado, prazer estar aqui com vocês. Obrigado por ter vindo falar de um papo que afeta muita gente mais do que a gente imagina, né? Muito mais. Osteoporose é uma doença silenciosa. Pois é. Então, assim, a pessoa tem e não sabe que tem. E quando descobre, vê que tem... Já foi. É. A gente vai aprofundar esse assunto também comigo, a Miriam Scapin Morelli. Ela é médica geriatra. Bem-vinda, Miriam. Obrigada pelo convite. Nós temos duas coisas em comum que a gente descobriu um pouquinho antes do programa. Nós temos filhas em idades parecidas, né? Eu tenho a Sofia com 17, você tem a Débora com 18 anos. E os olhos verdes, né? É, eu também vi essa... É bom essa coincidência. Essa coincidência, né? Nós fomos elogiados. E nós recebemos igual. Então. É verdade. A gente teve essa constatação aqui. E você me lembra muito uma amiga também, querida. Então, é muito bom ter você hoje aqui. Obrigada. Na Cabeça para Cima para falar desse assunto. E você lida com isso no seu consultório, sim, né? Sim, o dia a dia. É o teu dia a dia. É. Né? É uma doença, o Carlos falou, é uma doença silenciosa. Sim. E que quando se estabelece, chega... O problema é que ela é silenciosa e chega a ser constatada numa idade... Tardiamente.
tardia, é. Né? É, eu como geriatra, né, é assim, eu entendo que a osteoporose tem que ser vista na infância, né? Porque é onde começa a formar a massa óssea até chegar o pico, né, de massa óssea, que ocorre entre 25 a 35 anos. Então, ela tem que ser vista lá atrás e não quando já está estabelecida a doença, né? Por que que é uma doença silenciosa, Carlos? Porque exatamente a pessoa não sente nada. Então, nós estamos aqui, de repente, estamos já em processo de evolução pós-osteoporose. Não sente nada, Não sente nada. Porque o osso, como a Miriam falou, ele, até os 35, ele está em fase de formação óssea. Então, o teu pico de massa óssea, você obtém aos 35 anos. Daí para frente, você começa a declinar. Então, é como se você tivesse conseguido atingir o cume de uma montanha e dali para cima você vai... Não tem mais nada, então você vai começar a descer. A massa óssea acontece isso. Você começa a perder massa óssea. Então, porque, o que é osteoporose? É exatamente a fraqueza, a perda da massa óssea. É a fragilidade óssea. Essa perda que dá o nome à doença. Exatamente. É uma desmineralização, né? A falta do cálcio. O osso se enfraquece. Um exemplo que eu uso muito é você comparar o osso a uma caneta. Então, se você pega uma caneta e é teu osso, o osso é oco por dentro, a caneta também. A caneta, quando acaba a tinta, ou você vai repor ou vai jogar lá fora. O osso acontece a mesma coisa, ele vai se desmineralizando. É como no, vulgarmente a gente fala que vai perdendo o tutano do osso. Só que um osso você não joga fora, você não descarta um osso. Então, a gente tem mecanismos para tentar reverter isso aí, para tentar aumentar a massa, para tentar dar uma sustentação melhor à estrutura óssea. O osso é oco? Não, ele fragiliza-se com a desmineralização. Ah, tá. A doença, né? Faz o osso ficar oco ou o osso é oco? Ele é uma esponja. Ele é esponjado por dentro? Ele é estrutural. Externa, forte, compacto. Só que igual o osso que a gente vê, né? Que a gente compra um osso. Sim, cachorro, por exemplo. Exatamente. Só que lá dentro ele é um órgão. Então dentro ele tem trabéculas onde circula. Tem sangue, tem as estruturas minerais que passam ali. Então ele vai se desmineralizando. O sangue circula por dentro, do osso. É a medula óssea. Ou seja, o osso, ele é realmente como se fosse... Aqui a gente tem um exemplo, isso aqui é um osso normal, né? Isso aqui é uma imagem, isso aqui não é um osso normal, né? Não é verdadeiro. É uma réplica. Claro, mas é uma réplica exata osso por dentro. Exatamente, é um corte eletrônico visto em microscopia eletrônica. Então, internamente... O osso é isso aqui. Então, você tem a camada externa, dura aqui, e ali dentro você tem todas as trabéculas que fazem as uniões, as pontes. Isso tudo fica interligado. Interligado. Dentro do osso. Então, isso é um osso. Você imagina, comparando com uma esponja nova. Sim. Então, aqui está um osso novo, um osso sadio, um osso do pico. O osso é basicamente composto só de cálcio. Cálcio e sais minerais. Como é que a gente produz esse cálcio dentro da gente? O teu organismo, ele desenvolve naturalmente a formação óssea tua, acontece com alimentação, hábitos de vida, fator genético. Então, você vai obter o desenvolvimento ósseo, a matriz óssea vai produzir e a pessoa saudável, né, no seu dia a dia, no seu habitat, o osso vai formando. Quando chegar lá nos 35 anos, chegou o teu limite. Eu estava lendo a pesquisa para a gente poder conversar. Até os 20 anos você cresce, não é isso? Isso. E depois você não cresce mais. Não. Né? Aí você começa a sedimentar. Você tem até 20 anos para crescer. Depois... Você estabiliza esse crescimento e você vai até os 35 sedimentar esse esqueleto inteiro. Né? E aí, a partir dos 35, já começa
Já começa a declinar. Já começa a ter perdas. É muito cedo. É, você degenera a partir daí, mas assim, muito lentamente. Sim, mas, né? Muito cedo. Mas se você não conseguir formar o seu pico de massa óssea ideal, você já chega no início da degeneração perdendo, uhum, né? Porque se você não conseguiu atingir lá em cima, uhum, você já começa a degenerar já com osteopenia, entendeu? Osteopenia o que é, Miriam? É o início desse processo. Que é onde, pelo menos, a gente busca prevenir, assim, conhecer o paciente ainda na osteopenia, uhum, para não deixar evoluir para osteoporose. Entendi. Entendeu? Você sabe que a Sofia, né, a mais, uhum, velha, que eu te falei no início do programa, ela sofria muitas dores do crescimento. Existe, né? Existe isso, existe, né? Porque eu levei o ortopedista e ele falou, cara, a sua filha está crescendo. A dor do estirão. E ela tem 1,72 m. Então, ela teve estirão. Mas era uma coisa assim, no início a gente não conseguiu identificar o que era, uhum, porque ela era, graças a Deus, era e é saudável. Então, a gente não entendia por que que ela chorava. E ela dizia, tô com dor na perna. Próximas ao joelho. Normalmente é próximo ao joelho. Exatamente. E aí eu fui no... Normalmente é noturno, essa dor é noturna. De noite, exatamente. À noite. Então chorava e a gente acordava e ia lá, ela reclamava de muitas dores. Ou seja, havia um indício de que havia um problema. Eu achava que era um problema, sim, não era problema não nenhum. Né? Então, se no início há esse alerta ao crescer, por que que não há um alerta? É o que eu falei, né? Quando a gente começa a ficar bem fragilizado. Fica bem. Isso aqui é um osso totalmente fragilizado. Aqui você tem a osteoporose definida. Então, lembrando o anterior que eu mostrei. Mostra aí, Carlos. Então, aqui, a diferença. Deixa eu localizar enquadra a câmera aí. Ali. O bebê tá mostrando. Aí, bebê, aqui, boa. Ó. Esse aqui é o osso normal. Aham. Esse aqui o osso fraco. Já é bem ferradinho. Exatamente. Né, lembrando que isso aqui é uma réplica, sim, de um corte, claro, de, claro, microscopia eletrônica, mas onde você, olha lá, você consegue... Vira o outro lado. Você consegue ver, uh-huh, aqui, ó, olha como ele é denso, ele, sim, bem fechado, claro, o trabeco. Claro, ó, claro. Olha aqui no outro corte, ó, olha, você consegue enxergar minha camisa lá. Sim. Você transpassa a imagem, sim, pela estrutura óssea. Agora, você imagina, até a altura do osso, assim, supostamente, isso aqui é uma vértebra, uhum, onde supostamente eles teriam a mesma altura. Você vê que existe um achatamento, porque a trabécula ela começa a se fragilizar tanto, que ela começa a quebrar, né? Ela começa a fazer as microfraturas, ela começa a achatar. Na verdade, quando o idoso chega curvado, aí ele faz uma gibosidade, né? E você vê, ali tem osteoporose. Entendeu? Olha só. Só de olhar você vê que o paciente tem. E assim, ele faz microfraturas até ao espirrar. Que loucura! Aí vem as dores, porque existe a microfratura. Entendi. É porque ela é silenciosa, ela vai indo. Ela vai acontecendo. Ela vai acontecendo. Diferente da dor do crescimento, a dor do esfarelamento. Exatamente. Você, não dói. Você vai perdendo um pedacinho. É um grãozinho de areia que vai saindo todo dia. Você não tem essa percepção. Em algum momento, se você não faz exame para detectar, em algum momento mais adiante da tua vida, aí há uma fatalidade. Normalmente um idoso que cai, isso, quebra aí gera até uma dúvida. Será que ele quebrou porque caiu ou caiu porque quebrou? É exatamente sobre isso que a gente vai falar no próximo bloco. Todas essas questões, quem sofre de osteoporose, quem pode sofrer, exames preventivos, essa história que o Carlos falou, caiu porque quebrou, quebrou porque caiu. Isso aconteceu com a minha avó paterna. E no próximo bloco eu conto essa história. A gente volta já já. Cabeça pra cima. Cabeça pra cima. Cabeça pra cima de volta. Hoje falando sobre uma doença que atinge a muitas pessoas. E eu tenho um dado alarmante e preocupante. Nós estamos em 2016. Até 2050 vai aumentar em 400%. O número de pessoas que pode ser atingida pela osteoporose.
essa doença silenciosa que vai corroendo o teu osso por dentro até esfacelar, até acontecer isso que o Carlos falou antes da gente ir pro break. A pessoa cai, a minha avó paterna aconteceu isso, ela caiu na rua e a gente achou que ela tivesse tropeçado ou, né, uma senhora, mas não, a base do... Fez uma fratura de colo de fêmur, isso. Provavelmente ela foi operada e ganhou uma prótese. Uma prótese, ganhou uma prótese. Exatamente. E tem que operar rápido. É, não. Se demorar para operar, ela fica acamada. É, e a camada aí complica, porque vem as infecções, né? E até pelo fato de estar deitada, né? É, e aí isso pode levar à morte. É, né? ela colocou uma prótese. Isso é o mais comum de se acontecer? É o mais comum. É o mais comum. É a complicação mais comum da osteoporose é a fratura de colo de fêmur. É. Tem muita fratura de punho e fratura de coluna. Mas a fratura de coluna, como a gente já tinha falado, elas são microfraturas que simplesmente o paciente reclama de dor. Então, assim, não chega a ser tão acamado, né? Não te gera internação em função disso. Mas o colo de fêmur não tem jeito. Caiu, quebrou... É cirúrgico. E aí o paciente normalmente é idoso, né? Debilitado, vai para um ambiente hospitalar, então ele está aberto para toda e qualquer infecção, né? Então começa a complicar a evolução daquilo. A própria recuperação. É, né? Você falou uma coisa, para a gente só voltar um pouquinho, ou seja, a osteoporose ela pode dar em qualquer osso do corpo. Em qualquer osso do corpo. Não só nas pernas, porque as pessoas Doença óssea. É uma doença óssea, mas não dos ossos da perna. Os dentistas têm muito problema com isso na mandíbula, pelo tratamento dentário, para fazer implante. Isso é um problema para os dentistas. Fratura de punho, que a pessoa cai, a primeira coisa que você vai fazer, você cai e você bota a mão para defesa. Isso. O teu osso está fraco, você faz uma alavanca. Quando você faz uma alavanca, o osso está fraco, quebra. Então, é comum, fratura de punho. Você quebra muito o fêmur, por quê? Porque é um osso longo, é o maior osso do corpo. Então, é natural a exposição, até porque aqui você faz o equilíbrio da sustentação pernas, tronco. Então, esse encaixe da bacia, o osso normalmente ele faz... Ele gasta, né? O vetor de força se aloca ali no colo do fêmur e é o local mais comum. E colaborando com o que você falou, nesse aumento de 400 vezes, isso, né? 400% o aumento da osteoporose. Primeiro, a estimativa de vida. Né? Aumentou. Aumentou muito. Hoje nós estamos biologicamente, fisiologicamente preparados para viver até 120 anos. É. A gente não consegue por inúmeros fatores. Claro. Mas fatores, inclusive, que são geradores da própria doença. Exatamente. De várias, mas da osteoporose também. E outro fator também. Antes, você não tinha tanto o diagnóstico da osteoporose. A cultura do tratamento da osteoporose começou de agora, né? Tardiamente. Pouco tempo para cá. Então, o idoso de hoje não teve o cuidado, né, de prevenção, né? Então, ele só está sendo curativo, né? Paliativo, né? Assim, a criança de hoje que tem que se preparar para não ter osteoporose no futuro. Né? Então, o que se come é o que você vai ter lá na frente, né? Pois é, você falou isso no início do programa, a criança de hoje, ela tem que se preparar para ser a idosa o idoso de saudável, amanhã. Né? E saudável. O que é que a gente tem que olhar e ter preocupação em relação à criança para começar uma prevenção e para dar a ela uma saúde óssea que permita evitar o mais tardiamente possível Se a gente pensar em tecnologia, né? Hoje a criança vive num mundo muito restrito, dentro do quarto, jogando videogame, né? Então, quer dizer, aquela criança de ontem não existe mais, né? De correr, de estar exposta ao sol, né? A alimentação de hoje também está bem restrita, né? E, assim, eu entendo que você tem que se expor ao sol, a criança tem que brincar, tem que correr, tem que ter atividade física, tem que ter uma alimentação, assim,
de tudo, não só do leite, né? Porque o leite tem cálcio, mas não é só o leite que tem cálcio, né? As frutas verdes escuras têm cálcio, mas tem combinações que não podem, porque atrapalham a formação do cálcio, né? Por exemplo, espinafre atrapalha. Ah, é? É. Então tem uma série de fatores nutricionais que tem que estar associados, né? O espinafre atrapalha em que medida? Se você juntar com no mesmo momento aquela alimentação com cálcio, ele atrapalha. O café atrapalha. Não é que vai deixar de tomar o cafezinho, mas se for no mesmo momento, atrapalha. Entendeu? A formação do cálcio nos ossos. Você falou do leite. O excesso do cálcio também atrapalha. É ruim. Você falou do leite e o leite é um alimento diretamente associado à osteoporose, porque ele é diretamente associado ao cálcio. Na verdade, é tido como uma fonte rica de cálcio, né? Mas a osteoporose... É verdade e hoje em dia... Então. Ainda estamos nessa? Não. A osteoporose não depende do cálcio, porque já está uma degeneração muito avançada. O cálcio seria para formar o pico de massa óssea. Então, né? Sim. Mas hoje entende-se que o cálcio sozinho e em exagero causa até malefícios, porque você tem que associar o cálcio a outros, como vitamina K, magnésio, vitamina D, né? Então, é uma associação de muitos, não é só o cálcio. Não é só o cálcio. Na verdade, são sais minerais, né? São os nutrientes. É igual uma comida quando a gente vai fazer. A gente não coloca só o sal. A gente coloca todos os temperos, né, para poder dar o paladar, o aroma agradável e tal. E o osso é a mesma coisa, ele não é só cálcio. Então você precisa da tua vitamina D, que você tem duas fontes de vitamina D. Ou a artificial, medicamentosa, ou a natural. Sol. Sol. Você precisa de 10 minutos ao dia de exposição ao sol. De preferência antes de 10 horas da manhã. Sempre, Carlos? Sempre. Por quê? O sol em contato com a tua pele, ele vai estimular a formação da vitamina D para o osso. Daí você tem que botar a criançada para fora de casa, para brincar. Exatamente. Está aí um legado que os Jogos Olímpicos e Paralímpicos podem trazer em benefício para o nosso país. Além, óbvio, de formação de atletas, tal, de alto desempenho, mas o estímulo à atividade física vai ser benéfico à saúde. Ou seja, não pode tirar a educação física do currículo escolar. Não deveria. Mas isso aí é assunto para outro cabeça para cima. Enfim, mas é isso, né? É. Agora, o leite é vilão? A gente sabe, então, vamos lá. Criança, brincar na rua. Estamos falando de prevenção a longo prazo. Sim, vamos lá. Criança, brincar na rua. Sim. Correr, pular, brincar com os amigos. Sim. Ficar no sol. Sol é fonte de vitamina D. Sim. Se alimentar bem. Sim. Ter cuidado com as combinações alimentares na alimentação. Isso aí qualquer nutricionista pode ajudar. Pode ajudar. Qualquer nutricionista pode ajudar. O leite. Tem gente que vem aqui e fala que leite é para bezerro. Que homem, ser humano, não tem que tomar leite depois que parou de amamentar. Via de regra, melhor um copo de leite do que um de refrigerante. Sempre. Suco natural, água. Refrigerante é um veneno. Sim, mas hoje em dia alimentação... Não, eu vejo criança de 2, 3 anos tomando refrigerante. Manter um leite, mas não precisa ser em excesso. E esse leite industrializado que a gente tem hoje? Então. Como é que a gente faz? Pois é, aí já entra vigilância sanitária, órgãos de fiscalização. Né? Enfim, beber um leitinho não vai matar ninguém. Não. Até porque o leite também tem uma coisa que sempre perguntam, em relação ao leite ser integral, desnatado, semidesnatado. Uhum. Assim, teoricamente... Está na moda sem lactose sem agora. Sem lactose. Teoricamente, o leite, a dosagem de cálcio... ela é uniforme, independente da qualificação, se é da integral gordura. Ou não. Aí a gente entra na parte da gordura. Tem o colesterol que você tem que evitar, né? Sim. Porque se você ingere um leite, você vai ingerir e
piorar o colesterol. Quer dizer, você melhora a sua qualidade do osso e piora o seu colesterol. Então, tem que ser também dosado. Tem que buscar o equilíbrio. Tem que ser dosado. A vida é de busca do equilíbrio, exatamente, né, Carlos? Como a hoje vida nós... é o que se come, né? É. Você vai lá na frente ter o reflexo, né? Então, é por isso que eu reporto as crianças de novo. Elas não se alimentam bem, né? Isso tudo vai refletir lá na frente. Quer dizer, hoje eles têm um mundo de informação e é para realmente eles seguirem essas informações, coisas que o idoso de hoje não tem, não teve, né? E esse alto índice alarmante da osteoporose hoje é reflexo de uma geração de 20, 30, 40 anos atrás. O idoso hoje dos 80, 40 anos atrás, tinha 40. Se a gente se reportar 40 anos atrás, quais eram as propagandas... Nenhuma. De televisão. Era a questão de levar vantagem, não sei o quê. Quer dizer, o cigarro predominava. Também. Cigarro predominava. Fortíssimo. Exatamente. A indústria, né? E isso é fator para o desenvolvimento da osteoporose. Pois, fala, Miriam. E eles chegam no consultório assim, né? O que, que eu posso ajudar? Não, eu sou velha, quer dizer, eles se colocam velho e por ser velhos, eles têm que ter dor, eles têm que ter osteoporose. Então, eles tomam para si todas as doenças que o idoso pode vir a ter, né? Não é assim, claro, né? Então, quer dizer, eles deixam acontecer, deixam ficar muito ruim para ir recorrer ao médico para dizer que estão velhos. Mas velho não necessariamente tem que ter as doenças, claro, né? O velho tem que ser saudável. Nós esperamos saudável. Envelhecer sem elas. Justamente. Né? Até que você estava falando, nós estávamos falando sobre essa questão da prevenção, para a gente chegar na idade adulta mais saudáveis. Quanto de atividade física a gente tem que fazer para evitar tudo? É constante, sempre. Tem gente, nós recebemos sempre nutricionistas, professores, médicos, especialistas que dizem que boa alimentação, atividade física, esse equilíbrio que a gente busca, são fundamentais para prevenir qualquer doença. No caso da osteoporose, em que medida isso é importante? Então, alguns segmentos de medicina têm algumas coisas que a gente não entende por quê, mas sabe que é verdade. Por exemplo, o segmento da cardiologia, eles chegaram a um número de atividade física em termos de minutos diário. Então, eles preconizam 50 minutos diário. Esses 50 minutos diário faz bem para a circulação, faz bem para o coração, faz bem para a estrutura óssea, faz bem para as cartilagens, faz bem para a tua parte pulmonar, para a tua cabeça, uma melhor oxigenação cerebral. Claro. Então, assim, a nível de consenso, 50 minutos seria o ideal todos os dias. Claro, quem pratica uma atividade que fica 2 horas, 1 hora e meia, está ótimo, né? Claro. Assim, não menos, pode gerar menos dor, do que, né? Menos do que isso, não que não seja bom também, mas é melhor você fazer 50 do que não fazer nada. Lógico. Fazer meia hora do que não fazer nada. Sempre é melhor levantar da cama do que exatamente ficar nela. E é uma situação que a atividade física é uma situação que independe de estrutura financeira, depende de classe social. Porque para fazer uma caminhada, você não precisa pagar academia. Não precisa de nada. Então, você só precisa caminhar, arrumar um espaço na sua rua. Ah, não tem dinheiro para comprar um tênis. Procura uma grama e vai andar na grama. Exatamente. Então, assim... Procura uma terra, vai andar na terra. A atividade física é... Nós estamos no Rio de Janeiro. Oh. Temos uma costa maravilhosa. Sim. Então, temos a praia, tem a caminhada na areia. É. Então, assim, a desculpa de falar que não tem condição, assim, independente de classe social, é a única coisa que a gente não pode aceitar. É isso aí. A gente tem que gerar o estímulo. E gerando estímulo, a gente gera prevenção. Exatamente. E tudo que a gente saúde. Plantar bem plantado hoje... Vai colher o fruto melhor. Verdade. Ontem a gente estava falando sobre isso, estava com amigos, e estava conversando com um amigo, ele estava dizendo isso. Essa lei da semeadura, ela é universal, ela é física. Você vai plantar o que você colher. Sim. E ela vira metafísica quando você... transcende da questão que você pode palpar, palpável, para aquilo que você não consegue enxergar, para aquilo que você não consegue ver. Mas a lei continua a mesma, não é? Sim. Continua a mesma. Então, você sabe disso, você vai plantar o que você colher. Você vai colher o que plantou. Exatamente. Fala, Miriam. Então, aproveitando esse seu lado do que não vê...
Eu me passou uma coisa pela cabeça que eu acho que é importante para a nossa qualidade de vida no futuro, não falando de osso. É, assim, se preconiza a atividade física, boa alimentação, diminuir estresse, né? Diminuir estresse é um tanto quanto difícil no dia a dia, né? Mas você vê pessoas fazendo tudo isso e a doença batendo na porta deles. Verdade. Né? E assim, você não entende como é que fez isso se tem uma vida tão regrada, né? Então hoje eu entendo que para você ter tudo isso e ter uma boa saúde, você tem que ter paz. Eu acho que a paz dentro de você, você diminui o estresse, você se alimenta bem, você... Quer dizer, se você se permitir ser feliz, você tem uma qualidade de vida boa. Ótimo. Paz de espírito. É. Eu acho que isso está à frente de tudo. De tudo. Ser humano integral, né? Sim. Quando a gente consegue entender... Porque não adianta você ser estressado e estar lá malhando. Você só vai se estressar mais. Claro. Né? Claro. Quando a gente consegue entender que não é só físico, que também é mental, espiritual, não é? Orar, meditar. Isso. Buscar... autoconhecimento, verdade. Tudo isso faz parte. A gente tem tanta informação hoje que permite acesso a tudo isso, não é? Eu tenho tentado praticar a meditação. Aqui atrás, na Boas Novas, tem um gramado, tem umas árvores bonitas ali. E eu tenho tentado praticar lá. A oração eu oro o dia inteiro. O poder da mente hoje ele está acima de qualquer alterofilista. É verdade, é verdade. Bom, eu preciso de um intervalo, eu volto já. Tá vendo, Vani? Ó, você mora pertinho do Parque de Madureira, pode colocar seu tênisinho e caminhar. Começou bem, ficou com preguiça. Tá ouvindo nossos especialistas aqui dizendo para não ter preguiça. E a galera, eu não vou citar o nome, mas a galera do empadão com bacon, ovo, aquelas... Atenção, eu vou pro break e volto já já. Cabeça para cima de volta, hoje falando sobre osteoporose, uma doença que afeta os ossos e você já viu que afeta ossos de um modo geral, não é só osso da perna não, osso de tudo quanto é lugar do corpo, ou seja, se você for um ser humano integral, cuidar da sua mente, do seu corpo, da sua alimentação, você vai evitar menos doenças. A Miriam alertou a gente, pode ser que você fique doente, mas quanto mais prevenção, você vai diminuindo os riscos. Nós falamos também sobre semeadura. E aí eu não posso deixar de falar de você, semeador, e te agradecer, porque você semeia na Boas Novas, você ajuda a gente a fazer o que a gente faz. Agora, tem uma coisa que é muito importante você saber. Tem gente que acha que ofertar, ou que dizimar, ou que ajudar alguém com dinheiro vai fazer com que Deus te dê em dobro. Ah, eu vou dar 100 reais, porque dando 100 reais, Deus vai me dar 200. Deus não vai dar nada disso, porque Deus não precisa nem do seu dinheiro. Então, a questão com Deus é outra. A questão com Deus não está ligada a material. A questão com Deus está ligada a coisas muito mais importantes do reino do que você se preocupar com isso. Dinheiro é importante? Com certeza absoluta. É importante para a gente? Com certeza absoluta. É importante porque eu só estou no ar, porque os recursos financeiros possibilitam que a gente esteja no ar. Então, é importante o recurso financeiro. Mas é muito importante que você ore, é muito importante que você esteja conosco, torcendo por nós, ajudando a gente de diversas maneiras. Orar, eu acho que é a principal delas. Então, pensa nisso. Isso é que é semear. É fazer o bem, cuidar da sua vida para que ela seja boa, caminhar na palavra, seguir os ensinamentos que você tem aí através da palavra, da própria palavra. Isso é o mais importante, buscar viver saudável, por dentro, aqui no coração, na mente, e praticar essas coisas.
Porque não é só praticar exercício físico, né? É praticar tudo. Sim. Né? É o que vai levar a gente a ser saudável. Vamos lá. Algumas perguntas que a nossa produção querida preparou. Nicotina e álcool, a gente sabe que são coisas ruins e danosas. Sim. Em que medida a nicotina e o álcool podem contribuir para que alguém tenha osteoporose? É um fator acelerador. Ele, por si só, ela já vai desenvolver a perda da massa óssea. É, e não só osso, né? Porque a nicotina e o álcool vão atacar fígado, vão atacar cérebro, vão atacar coração, rim. Quer dizer, eles são vilão de tudo. Para o organismo todo, vascularização, para o organismo inteiro. E para o osso não é diferente. Ou seja, é uma desgraça só. O corpo humano é um conjunto. Quer dizer, você está falando em nicotina, álcool e osteoporose. É, se você é tabagista, alcoólatra, você está prejudicando sua vascularização, consequentemente vai gerar menos sangue para o cérebro, aí vai dar as tonturas, quer dizer, o coração bombeia menos, pode fazer uma hipotensão, isso tudo gera queda também. Não é só o osso frágil que faz cair, uhum. Né? O idoso em si, ele tem muita tontura, ele tem muita hipotensão ao fazer movimentos bruscos. Uhum. Assim, levantou correndo, tonteei. E eles caem, uhum. Eles têm incontinência, eles vão levantar correndo para ir ao banheiro, uhum. E vão cair, talvez até escorregando no, na própria urina, né? Uhum. Então, isso tudo é fator para queda, né? E isso tudo é pelo tabagismo, pelo álcool, né? Pela má alimentação. No tapete que tem do lado da cama. Sim, além desses cuidados, né, Carlos? O fio de telefone, que para facilitar, tá esticadinho o fio de telefone, o fio da televisão. O sapatinho bonitinho que botam para sair, com uhum. Saltinho, sem borracha, sem estar preso no pé. Aí o idoso acorda 3-4 horas da manhã para ir no banheiro, tá tudo escuro. É. Aí dá aquela desorientação natural do habitat, não sabe onde tá, tal, pisa, esbarra, caiu, tropeçou. Aí quando cai, é fatal, quebra realmente. As pessoas que estão, eu ia falar os obesos, mas quem sofre de obesidade, mas não só. Quem está com sobrepeso, acima do peso, isso interfere, ou seja, a sobrecarga do peso no osso também gera contribui? Mais dor, né? Já pela fraqueza, porque assim, o organismo está em excesso, dá um peso muito acima do que deveria. Gera uma preguiça natural da pessoa fazer uma atividade. Uhum. Essa preguiça natural fica sentada em frente à televisão. Uhum. Em frente à televisão vai pegar um pote de leite condensado com um biscoitinho. Isso. E vai só contribuir para acelerar uma diabetes. Gera carga, né, nas articulações, faz um edema de membros inferiores por estar muito tempo sentado, né? E assim vai gerando mais dores, né? E o osso saudável, ele é estímulo dependente. Então, não adianta... O que é um osso saudável estímulo dependente? Então, não adianta a gente ter os nossos ossos bons e a gente tá aqui não fazer nada e não fazer eles. Nada. Uhum. Então, assim, para você continuar tendo ele bom, você tem que andar, você tem que botar peso em cima do osso. Você tem que impactar o teu osso para ele continuar trabalhando. Você falou essa questão de engordar em frente à televisão. Eu leio todos os dias para a Mayla, para a minha caçula, como li também todos os dias para a Sofia, até a idade que ela não quis mais. Que você repetisse a mesma história. Exatamente. Mas para Mayla... Ou que você montou o final da história diferente, que ela já sabia. Exatamente. Mas a Mayla está com 6 anos, eu leio todas as noites para a Mayla. Literalmente, leio todas as noites para a Mayla. Ela não dorme se eu não contar uma história. Então, eu tenho muito livro na minha casa. E tem dois que eu gosto muito. Você falou, um se chama Por que que eu não posso ver televisão demais? Eu recomendo. E por que que eu não posso comer doce demais? É uma coleção. E ele vai explicando para as crianças por que que você deve fazer as coisas comedidamente. E uma das questões da televisão é que o pai explica para o menininho, que se chama Francisco na história, que televisão engorda. Por isso, porque você não faz nada, você fica sentado passivamente. Sim. E
Comendo. Eu estou dizendo biscoito, quem fica, pipoca. E ele também diz, ver televisão é bom, é legal, informa, ajuda, como a gente está fazendo aqui agora, nesse exato instante. Você está me vendo na televisão. Eu estou falando de exagero, ficar vendo televisão o dia inteiro, não sair para brincar, não sair para comer, não sair para correr. É disso que eu estou falando. E aí vai engordar mesmo, né? Não tem jeito. Não tem, você não está não tá queimando energia, não está gerando... É. Eu estava lendo aqui, Carlos, um dado na pesquisa que eu quero dividir com você e com Miriam, que diz respeito a Celeste, até brinca aqui, você sabe, quando Celeste apresenta o Cabeça para Cima e a gente fala de assuntos ligados à saúde, ela sempre brinca, poxa, nós mulheres sempre sofremos mais das coisas, por que esse absurdo, isso é discriminação contra as mulheres e tal. A osteoporose não foge a essa regra, né, Miriam? Felizmente. Não é? Não foge a essa regra, porque... Por conta da menopausa. Exatamente. Então, é o estrógeno que manda no cálcio, isso, né? Então, quando tem explica a baixa do estrógeno, o cálcio vai embora. Porque durante a vida, a mulher, por causa da menstruação, ela produz muito um hormônio que fortalece o cálcio. O cálcio, é. Aí, esse hormônio tendo a queda dele, o cálcio deixa começa a degeneração, né? Porque a partir da menopausa é a degeneração, né? Que a gente vai e começa a degenerar até a morte. Então, é ali que começa a degeneração da mulher. 70% da causa da osteoporose é relacionada ao hormônio dependente. Olha, é pós-menopausa. 70% pós-menopausa. Que é onde a mulher passa à frente do homem, de novo. Olha aí, qual é a idade que começa a menopausa, mais ou menos? 45 a 55. 40 precoce, né? 45 a 55 é a média. 45 a 55, ou seja, aí... Feliz a mulher que adia... A menopausa. E aí, se a gente está falando de 45 a 55, ou seja, é exatamente quando a mulher chega com 60 e pouco, 65, 70 anos, começa se ela não preveniu. Qual é o exame que previne e detecta a osteoporose? Densitometria óssea. Um exame simples. Você vai deitar numa maca, é como se fosse fazer um raio-x. Na verdade, o aparelho vai passar por você, vai captar a tua imagem e jogar no computador. Ali ele vai analisar alguns sítios ósseos, normalmente colo de fêmur, coluna lombar, pode ser feito de mandíbula, de antebraço. Mas normalmente são duas incidências, colo de fêmur e coluna lombar. A partir de que idade a gente deve procurar um médico geriatra ou, se você não tem ainda idade para ir ao geriatra, a partir de que idade você deve começar a procurar um médico e dizer, eu quero fazer um exame de densitometria óssea? Via de regra, 40 anos. 40 anos, ou seja, eu se já estou há 12 tiver queixa, sem fazer. Vai antes. É, via de regra, né? Não, se tiver não quer dizer alguma que queixa, tem... vai antes. Que queixa, Miriam? Queixa de dor mesmo, para a gente começar a descobrir. Às vezes é alguma coisa precoce, né? Me dá uma ideia dessa dor para a pessoa em casa. Às vezes, eu estou sentindo essa dor aí. Por exemplo, que tipo de dor? Andei, doeu, o que é? Então, tem as dores articulares, né? A coluna, principalmente, né? Mas, assim, existem outros fatores... concomitantes... É mais uma dor funcional, né? Da postura, do trabalho, né? E aí a gente vai investigando e, de repente, a gente até acha alguma osteopenia, entendeu? Que é já no jovem, por não ter aquele histórico... Aquilo que a gente falou no programa. Porque o paciente que usa anticoncepcional, que a vida moderna é essa, né? Claro. O uso do anticoncepcional... paciente com diabetes, o cigarro, a bebida, paciente com problema hormonal, tireoide, uso em excesso de corticoide, anti-inflamatórios. Então, são situações que te aceleram esse desenvolvimento da perda da massa óssea. O próprio tipo, né? Assim, o paciente magro, branco, ele é um fator de risco para a osteoporose. Vou embora. Sim. Dá licença. O negro tem um osso mais resistente, né? O homem tem um osso mais resistente. Do que a mulher. Mas, assim, principalmente a mulher, branca, baixa, magra.
Entendeu? Tem que mais fazer um risco para osteoporose. A partir de 40 anos. Sim. Por aí. Por aí. Então, já estou há 12 atrasado. Vou fazer um de mas o homem, ele tem osteoporose, mas é mais tardia. É, né? Pelo botar evento da menopausa, que é mais... Cara, é agora a mulher tá na moda do leite sem lactose, que é uma modinha cara. É uma moda cara. Meu Deus, tudo agora na minha casa é sem lactose. Pior é quando meu é bebê, que é leite de cabra. Meu Deus, nem me fala de leite de cabra. Eu vou ao break e volto já, com cabeça pra cima. Cabeça pra cima. Cabeça para cima de volta, último bloco. A gente só tem mais 5 minutinhos para conversar, então vou aproveitar esses 5 minutos para tentar fazer mais 3 perguntinhas. Osteoporose é hereditário? Sim. Sim. Também. Também. E também. Não necessariamente seja, mas pode mas ser. Pode Você ser. Tem predisposições, ou né? Ou seja, quem é filho de alguém... Tem fator de risco de ser teve também. Ou tem osteoporose... aumenta o risco de ter. E o fato de não ter ninguém na família não quer dizer que você esteja zero. Que não vá ter. Exatamente. É, isso pula geração ou não? Não, necessariamente não. O avô teve, mas o filho não teve, o neto vai ter? Não, não existe isso. Não, não. Aí está mais relacionado ao hábito de vida do que à herança genética. Entendi. Tem cura? Tem. Tem cura. Cura, controle, assim, a gente não vai conseguir pegar um osso nesse formato e transformar ele novamente nesse. Mas a gente vai conseguir restabilizar a formação óssea. O funcionamento. O tutano, a gente vai melhorar a qualidade do tutano ósseo. É, a ideia é pegar no início para não chegar a tanto, né? Então, você tendo a prevenção, você não vai ter riscos de osteoporose, porque você vai pegar bem no início. É, quando eu bato o martelo e cravo que tem cura, por quê? Eu pego um paciente com osteoporose no exame, faço um tratamento e o paciente segue o tratamento sério. Na sequência dos anos, a gente pega o exame com o osso normal. Só que esse normal é compatível à idade. Então, existe um gráfico, né, natural do envelhecimento ósseo. Então, se eu colocar ele dentro do gráfico da idade, ele está curado da doença. Osteoporose mata ou o que mata é a consequência? A complicação dela. A consequência. Complicação. Quais são as complicações da osteoporose? O principal é a fratura, né? Você evoluir... O mais clássico é a fratura do colo de fêmur no idoso. O paciente vai para um hospital, vai ficar lá acamado enquanto não opera. Vamos dizer que fique por inúmeras dificuldades de estrutura. Olha, social, o paciente... ambiental, ele fica lá um mês sem operar. Se ele ficar um mês acamado sem operar, ele vai fazer uma ferida no bumbum, vai fazer uma escara. Essa escara vai evoluir para uma pneumonia. A pneumonia vai evoluir para o óbito. Ou seja, é da complicação. É complicação próprio, de complicação. A própria infecção urinária também evolui para infecção pulmonar e pior. É, o paciente hospitalizado, ele desorienta, o idoso, né? A diabetes dele sobe, a pressão dele sobe, ele se desorganiza todo, ele deprime, né? Então, é difícil você recuperar esse idoso. Qual é o limite? Você falou, quando a gente pega no início, o Carlos também falou isso, qual é o limite, assim? Porque, por exemplo, uma pessoa que cai, cai porque o osso esfacelou, né? Esfarelou. E para essa pessoa que já chegou nesse estágio, qual é a potencial, a possibilidade de ficar curada ou pelo menos remediada, tratada? Existem tratamentos, né, medicamentosos, além desse todo o suporte que a gente já conversou. Mas o medicamentoso você tem desde do mais simples, que é o comprimido diário, ao melhor, que é uma injeção. O que vai mudar é a potência venosa, do remédio. Exatamente. Sim. Então, a gente tem um remédio mais forte. Para essa fase. E mais eficaz. Mas também não é uma mágica. Isso é a longo prazo. Né? E depende do teu corpo. Da absorção. Né? De repente, você está com sede. Um copo de água te resolve. Eu estou com sede. Um copo talvez não me resolva. Então, assim, depende de quanto o teu poder de absorção do organismo
vai poder gerar em benefício para o teu osso. Uhum. Quer dizer, entra aí um conjunto de equilíbrio. De exatamente. Coisas. Entendi. Queridos, muito obrigado. Foi muito bom bater papo com vocês. Nós te agradecemos, foi um prazer muito grande. Obrigado mesmo. Foi muito legal. Miriam, obrigado. Obrigado por ter vindo, conversado comigo. Tá vendo? A gente falou um pouquinho antes, né? Você estava com um nervosinho natural que todo mundo tem antes de aparecer na televisão. Mas você foi brilhante, falou super bem. Tudo tranquilo, tudo ótimo. Obrigado, tá? Obrigada a você. Carlão, obrigado, cara. Muito bom bater papo com você. Valeu. Digo mesmo, muito bom. Bom trabalho. Que vocês sejam abençoados na profissão de vocês, ajudando as pessoas. O papel do médico também é esse, né? É ajudar, além da doença, ajudar a ter saúde, né? Isso é muito bacana. Muito obrigado mesmo, tá? Tá bom, a gente que agradece. Obrigado a você que ficou comigo até agora, assistindo Cabeça Pra Cima. Beijo, Celeste Fernandes. Próximo é com você. E você vai ficar agora com a Aline Freitas, que canta pra gente. Você nasceu pra ser um grande vencedor. Saiba que Deus é contigo, irmão, não temas. Jesus conhece a dor de ser abandonado, traído e humilhado. Ele sabe o que se passa com você. Se entregue aí.